Olá, pessoal. Eu sou a Val. Pessoal, eu estou de volta trazendo para você que gosta de biquinho simples para tapete. Então, eu estou de volta trazendo mais um bico para tapete. Esse aqui, ele é um biquinho, ele é bem simples, mas ele é bem bonitinho, bem prático para fazer. E para fazer esse bico aqui, pessoal, esse tapete aqui, ele é com fio número 8, né? E o bico também é com fio número 8. Eu fiz o bico com um barbante de outra cor para ficar melhor para ver, mas você pode estar fazendo com o mesmo barbante você faz o tapete, você pode estar fazendo. E esses quadradinhos aqui, eu fiz separado por uma correntinha. Fiz duas carreiras de quadradinho, cada quadradinho desse eu separei por uma correntinha, né? Eu fui pegando aqui no meio. E para fazer esse biquinho também, pessoal, a gente precisa ter um múltiplo de 15. Múltiplo de 5, perdão. Você precisa ter um múltiplo de 5 para chegar no final o biquinho dar certo. Eu vou ensinar você que é iniciante, eu vou ensinar você a começar o biquinho, né? E também vou ensinar você a fechar esse biquinho aqui. Então, para fazer ele, tem que ser os quadradinhos com múltiplo de 5. Primeiramente, eu vou pegar meu barbante. Primeiramente, eu vou pegar meu barbante aqui, ó. Vou fazer uma laçadinha aqui, faço uma laçadinha pra ele não ficar escapando, né? Agora, eu vou começar aqui, eu vou contar, ó. Vou contar aqui os quadradinhos. Eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dentro do quadradinho de número 15, eu vou introduzir a minha agulha. E vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Essa pontinha de linha aqui, depois a gente arremata. Agora, aqui dentro, pessoal, eu vou fazer três pontos altos. Um, dois. Então, eu fiz dois, né, com as três correntinhas, eu fiquei com um grupinho de três pontos altos. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, eu venho aqui no começo, faço um ponto baixo. E ainda aqui dentro, eu vou fazer mais três pontos altos. Então, é um lequinho, né, com seis pontos altos, com picô no meio. Agora, eu vou fazer aqui três correntinhas. Uma, duas, três. Eu vou pular dois pontos altos, um, dois. No próximo, eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, torno pular, ó. Eu não conto esse aqui, eu conto um, dois ponto alto, pulei dois ponto alto. No meio do próximo, vou fazer outro lequinho, faço três pontos altos. Três correntinhas. Vem aqui no começo, faço um ponto baixo, formando um picô. Agora, aqui dentro ainda, eu vou tornar a fazer três pontos altos. Um, dois e três. Três pontos altos. Eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Eu vou pular dois pontos altos. Eu conto um, dois. Aqui eu tô pulando certinho, porque eu já fiz tudo contado aqui, né? No meio de cada ponto alto, eu fiz uma correntinha. Mas se você tiver um crochê diferente, é só você calcular o espaço. Ou então, você faz esse processo aqui, pelo menos uma carreira, a última carreira, né? Depois do tapete pronto, você faz esse processo aqui, ó. Fica mais fácil para você fazer a contagem para montar o bico. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, laço a linha, vou tornar a contar, ó. Um,
dois, deixei dois pontos altos aqui, eu vou fazer três pontos altos aqui dentro. Deixa eu tirar minha linha aqui pra puxar. Então, vem aqui dentro, faço mais três pontos altos. Fiz três pontos altos, uma, duas, três correntinhas, vem aqui no começo, faço um ponto baixo e torno fazer três pontos altos ainda aqui dentro. O lequinho, né, com seis pontos altos e um picô no meio de três correntinhas. Tá pronto meu outro lequinho. Agora, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou pular um, dois pontos altos, no próximo, eu vou fazer um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Agora, aqui nós vamos fechar a nossa carreira, pessoal. Deixa eu pôr aqui para você ver. Então, nós chegamos aqui no final, aqui nós vamos fechar a nossa carreira, viu, pessoal, como dá certinho. Aqui eu vou pular, ó, vou pular um, dois pontos altos, aí eu já tenho o próximo leque. Então, aqui como eu vou fechar, eu venho aqui, eu conto uma, duas, na terceira correntinha aqui, pessoal, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Pronto, fiz um ponto baixíssimo e fechei minha carreira. Então, tá aqui, pessoal. Deixa eu cuidar aqui para não balançar minha mesa aqui, não balançar a mesa aqui. Então, tá aqui, nós fizemos com fechamento aqui. Essa linha aqui, né, foi onde a gente começa, depois a gente arremata. Então, tá aqui, pessoal. Então, para você faz com múltiplos de 5. É 5, 10, 15, 1, 2, 3, 4, 5, de 15, 20, 10, 15, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. São os múltiplos de 5 para poder dar certo esse biquinho. Ok, pessoal? Espero ter ajudado vocês. O que a Val muito mais quer é ajudar cada uma de vocês que ainda é principiante, né? Ou seja, é iniciante no crochê. Mas se você ficou com alguma dúvida desse barradinho, é só você voltar o vídeo, parar o vídeo, ok, pessoal? Então, não esqueça de deixar a sua curtida aí, ok?